Você pisaria nessa água? 6 pessoas fizeram isso e não voltaram. No episódio de hoje, vamos narrar 6 ataques mortais de crocodilos. Vamos começar. Número 1. O Guia de Pesca de Kakadu. Era o dia 15 de março de 2014, quando os isolados e quase intocados billabongs do Parque Nacional Kakadu, no território do norte da Austrália, se tornaram palco de uma das mais brutais e chocantes tragédias envolvendo crocodilos de que se tem notícia. E foi exatamente ali que um guia de pesca, respeitado e experiente, encontrou seu destino final após cometer um erro tão simples quanto fatal. Jackson Cole era um nome conhecido entre pescadores e turistas da região. Durante 12 anos, ele navegou por aquelas águas traiçoeiras e conquistou fama como um dos guias mais preparados e competentes do território. Seu currículo impressionava. Incontáveis expedições bem-sucedidas, centenas de clientes que voltavam para casa não apenas com peixes, mas também com histórias de segurança e respeito à natureza, sempre transmitidas pelo guia. Aos 34 anos, Jackson possuía um conhecimento profundo sobre o comportamento dos crocodilos, sobre seus hábitos de caça, territórios e até sobre pequenos sinais do ambiente que denunciavam a presença desses gigantes. Esse saber acumulado era a garantia da segurança de muitas pessoas. Seu jeito calmo e sua habilidade em transmitir confiança transformavam a experiência de pesca em algo inesquecível. Mas, apesar da imagem de profissional impecável, Jackson atravessava momentos difíceis. O fim de um casamento turbulento havia deixado cicatrizes emocionais, e ele passou a buscar refúgio em jornadas solitárias, indo cada vez mais fundo em locais isolados, afastados de qualquer movimento humano. Naquela manhã em particular, o guia decidiu visitar um ponto secreto para pescar. Um pequeno billabong que apenas poucos moradores conheciam. Era como se estivesse em busca de um lugar onde pudesse escapar não só das pessoas, mas também de seus próprios pensamentos. O destino, contudo, seria cruel. O homem que dedicou a vida a ensinar como evitar tragédias em ambientes de crocodilos acabaria por se tornar vítima da própria confiança. O crocodilo de água salgada, crocodilos porosos, é uma máquina de caça aperfeiçoada por milhões de anos de evolução. Esses répteis colossais podem superar 6 metros de comprimento e possuem a mordida mais poderosa registrada no reino animal, capaz de exercer até 260 megapascais de pressão. Para efeito de comparação, isso equivale a esmagar ossos humanos como se fossem galhos secos. O método de caça é simples, mas eficaz. Camuflagem perfeita, paciência infinita e ataques relâmpago que não dão chance à presa. Na época de chuvas, o perigo é ainda maior. Machos territoriais patrulham suas áreas com agressividade extrema, expulsando e atacando qualquer criatura que se aproxime. Não por acaso, esses animais sobreviveram praticamente inalterados por mais de 200 milhões de anos, aperfeiçoando técnicas de caça e reprodução ao longo de incontáveis gerações. Jackson, que tanto alertava sobre esses comportamentos, foi traído por sua própria displicência. Enquanto pescava, sua linha enroscou em galhos submersos a cerca de 20 metros da margem. O correto seria cortar a linha e abandonar a isca. Essa era a recomendação que ele repetia constantemente aos clientes, mas naquele dia decidiu ignorar o próprio conselho. Arregaçou as calças e entrou na água turva, rasa, confiante de que nada aconteceria. No entanto, ali perto, escondido sob galhos e folhas flutuantes, um crocodilo de quase 5 metros esperava imóvel, tão perfeitamente camuflado que parecia fazer parte da paisagem. Jackson se abaixou para soltar a linha presa, e nesse instante, a criatura explodiu da água como uma força da própria natureza. As mandíbulas gigantes se fecharam sobre seu tronco, esmagando costelas, perfurando órgãos e provocando lesões fatais já no impacto inicial. Mas o instinto do crocodilo foi além. Iniciou o giro da morte. Na primeira rotação, a coluna de Jackson se rompeu. Nas seguintes, ossos se quebraram em sequência, até que na terceira volta, entre o trauma e o afogamento, sua vida chegou ao fim. O corpo foi arrastado para águas mais profundas, onde o predador o prendeu sob um tronco submerso. Essa prática, de guardar a presa até a carne amolecer, é comum em crocodilos grandes. 3 dias depois, guardas localizaram o carro de Jackson abandonado e uma enorme operação de busca teve início. Helicópteros, barcos e rastreadores vasculharam a região até que mergulhadores encontraram seu corpo no esconderijo subaquático do animal.
A tragédia provocou discussões acaloradas. Uns defendiam mais medidas de segurança, outros diziam que o acidente foi fruto de um único deslize. Operadores turísticos aumentaram a rigidez nas instruções de segurança, e a morte abalou profundamente os guias locais. A família de Jackson divulgou uma nota lembrando sua paixão pela conservação e o respeito pelos animais que estudava e enfrentava. O governo do Território do Norte investigou protocolos, mas não encontrou falhas estruturais. A conclusão foi dura. Não havia como culpar o sistema. Jackson Cole foi vencido pelo excesso de confiança diante de um predador supremo. Número 2. O ataque no rio Daintree, a pescaria fatal de Jessica Malone. Era dia 22 de março de 2014, quando as águas turvas do rio Daintree, no extremo norte de Queensland, foram palco de mais um ataque trágico de crocodilo. O rio serpenteia por uma das florestas tropicais mais antigas do mundo, com águas escuras que refletem copas gigantescas praticamente inalteradas por milhões de anos. Troncos caídos e vegetação densa criam pontos perfeitos de emboscada ao longo das margens. A água salobra da região oferece um habitat ideal para os crocodilos de água salgada que sobem o rio a partir da costa. Com o fim da estação chuvosa, o aumento do nível das águas empurra esses predadores ainda mais para o interior, elevando o risco de encontros com humanos. Jessica Malone, gerente administrativa de 28 anos vinda de Brisbane, organizou uma pescaria anual com 3 amigos próximos do trabalho. Mark, Sarah e David, todos na faixa dos 20 e poucos anos, viam essas viagens como um alívio necessário da rotina corporativa exaustiva. Jessica era a líder não oficial do grupo, por ter crescido pescando com o pai na costa de Queensland. Sua confiança nas águas e seu espírito aventureiro a tornaram a responsável pelas aventuras ao ar livre. Sua vara e molinete, um presente de casamento do noivo, eram seus bens mais preciosos. O grupo pescava desde o amanhecer, com bons resultados ao capturar barramundis, enquanto aproveitavam cervejas geladas sob o calor intenso da tarde. A corda de segurança, equipamento essencial para pescar em regiões com crocodilos, havia se rompido mais cedo naquele dia, durante uma luta intensa com um peixe grande. Sem equipamento reserva, os amigos decidiram redobrar a cautela e evitar riscos próximos à margem. Mas, conforme o calor aumentava e o álcool fazia efeito, a vigilância foi diminuindo. A combinação entre cerveja e clima descontraído criou uma falsa sensação de segurança, algo que se mostraria fatal. Crocodilos de água salgada são caçadores oportunistas que podem permanecer imóveis por horas, esperando o momento exato para atacar. Esses répteis demonstram paciência incomum, posicionando-se próximos a locais com atividade humana, onde há maior chance de capturar presas. Sua camuflagem natural os torna praticamente invisíveis entre troncos flutuantes e vegetação submersa. Quando atacam, disparam com explosões de velocidade, podendo alcançar até 40 km por hora na água. Eles agarram suas vítimas com força esmagadora e executam o giro da morte, uma rotação feroz que destrói ossos e órgãos. Às 4:30 da tarde, a linha de pesca de Jessica se enroscou em um emaranhado de troncos submersos perto da margem. O equipamento, de alto valor financeiro e emocional, a motivou a recuperar o objeto, mesmo com os amigos alertando sobre o perigo. O álcool consumido nas horas anteriores diminuiu seu bom senso habitual diante de áreas de risco com crocodilos. Enquanto os amigos insistiam para que ela não entrasse na água, Jessica avançou até a altura da cintura, determinada a recuperar seu presente de noivado. O crocodilo de quase 5 metros vinha observando o grupo de trás de um tronco caído. Estava em posição perfeita para o ataque. Ele investiu com precisão mortal, mordendo a perna esquerda de Jessica logo acima do joelho. A força do ataque, superior a 1.300 kg por centímetro quadrado, esmagou o fêmur instantaneamente, causando um choque traumático imediato. Os dentes cônicos do crocodilo, feitos para agarrar e não cortar, penetraram profundamente nos músculos e ossos. O grito de Jessica ecoou pelo rio enquanto o animal começava o giro da morte. Uma rotação violenta destinada a desorientar e destruir por dentro. O corpo poderoso do crocodilo girava dentro da água, arrastando Jessica com ele a cada volta. Os amigos assistiam impotentes da margem, sem o equipamento de segurança que havia se rompido. O giro da morte durou quase 1 minuto, fraturando ainda mais ossos e causando sangramentos internos massivos.
Jessica chegou a emergir brevemente, com dificuldade para respirar, tentando alcançar a margem. Mas o crocodilo a puxou de volta. O segundo ataque foi ainda mais fatal. Suas mandíbulas agarraram o tórax e o ombro da jovem. A força da mordida fez colapsar sua caixa torácica e perfurou órgãos vitais como os pulmões e o coração. Os dentes causaram feridas perfurantes por onde o sangue jorrou rapidamente. O animal continuou girando e se debatendo na água, assegurando que sua presa não tivesse chance de sobreviver. As águas ficaram vermelhas e depois voltaram ao silêncio. Os serviços de emergência chegaram 45 minutos após a ligação desesperada de Mark. No entanto, a pouca visibilidade e as condições perigosas da área complicaram a busca. O corpo de Jessica foi encontrado no leito do rio, ainda preso à linha de pesca e aos troncos submersos que deram início à tragédia. A investigação concluiu que o consumo de álcool e a falha no equipamento de segurança foram fatores cruciais para o desfecho fatal. O caso reacendeu discussões sobre a necessidade de melhorar medidas de proteção em locais de pesca frequentados por turistas e moradores. O noivo de Jessica doou o equipamento recuperado para um programa juvenil de pesca, garantindo que sua paixão pela natureza inspire as próximas gerações. A tragédia no rio Daintree serviu como alerta sobre os perigos constantes em habitats de crocodilos. Mas, infelizmente, a morte de Jessica também não seria a última naquele ano. Número 3. A mãe em Kruger. Era o dia 22 de junho de 2016 quando o imenso Parque Nacional Kruger, na África do Sul, cenário de incontáveis histórias de vida selvagem, se transformou em palco de uma tragédia familiar inimaginável. Essa reserva gigantesca, com mais de 2 milhões de hectares, é um mosaico natural de savanas, florestas abertas e rios sazonais. Ali, acácias se espalham como pontos escuros sobre a planície dourada, e poços de água temporários se tornam refúgios vitais para animais durante a estação seca. Sob o céu límpido e frio do inverno do hemisfério sul, os acampamentos remotos pareciam oferecer às famílias uma experiência inesquecível de contato direto com a natureza. No entanto, por trás desse convite à aventura, escondia-se também uma ameaça constante e subestimada: a presença dos crocodilos. Tessa Langford, de 42 anos, havia planejado cada detalhe da viagem como forma de proporcionar aos 2 filhos um reencontro com a essência da vida selvagem africana. Moradora de Joanesburgo e engenheira de software, Tessa era extremamente organizada e metódica, qualidades que a ajudavam no trabalho corporativo, mas que não lhe davam experiência prática em acampamentos rústicos. Ainda assim, estava confiante. Ao lado dela estava seu marido, Mark, que desde o início mostrava preocupação com os perigos de acampar tão perto de animais selvagens. Mas Tessa acreditava firmemente que, seguindo precauções básicas, nada poderia sair errado. Os guardas do parque haviam emitido alertas claros sobre crocodilos rondando áreas de poços d'água muito frequentados. Porém, movida pela ideia de proporcionar aos filhos a chance de observar animais de perto, ela insistiu em escolher um local a apenas 50 metros de um dos pontos mais movimentados de vida selvagem. Sua motivação era simples. Queria que as crianças pudessem testemunhar o espetáculo da natureza nas horas mais mágicas, o amanhecer e o entardecer. A ironia era dolorosa. Aquilo que parecia ser uma escolha para criar memórias únicas se converteria em sua ruína. O crocodilo do Nilo, animal que habita rios e lagos africanos, é um dos predadores mais bem-sucedidos da história da evolução. Sobrevive praticamente inalterado há mais de 200 milhões de anos, e não por acaso. Esses gigantes podem ultrapassar 5 metros de comprimento e desenvolver uma mordida capaz de gerar pressões superiores a 340 megapascais, mais que suficiente para esmagar ossos humanos como se fossem palitos. Sua estratégia de caça baseia-se em camuflagem, paciência e ataques relâmpago. Durante a estação seca, quando a água escasseia, os animais se concentram em poucos pontos permanentes, transformando esses lugares em verdadeiras armadilhas. Crocodilos se aproveitam disso e ficam imóveis durante horas, aguardando que presas se aproximem. Embora possam atacar em qualquer horário, sua atividade aumenta à noite e nas madrugadas, quando o metabolismo de sangue frio funciona de forma mais eficiente. Foi justamente às 2 horas da manhã que Tessa ouviu barulhos estranhos vindos do poço. O som de respingos e grunhidos baixos a despertou.
Imaginando que algum animal pudesse representar perigo para a família, ela abriu discretamente o zíper da barraca e saiu para investigar, sem despertar o marido ou os filhos. Optou por não usar lanterna, acreditando que a luz poderia assustar ou atrair o que estivesse ali. Essa decisão a deixou vulnerável, pois a escuridão a impediu de ver o perigo à sua frente. Um crocodilo de cerca de 4,5 metros rondava silencioso à margem, atraído pelo cheiro da comida mal descartada pelo grupo após o jantar. Quando Tessa se aproximou a apenas 5 metros da água, o predador explodiu em velocidade assustadora. Suas mandíbulas se fecharam sobre as pernas da mulher abaixo dos joelhos. O impacto foi devastador. Ossos esmagados, artérias principais rasgadas, músculos dilacerados. O sangue começou a escorrer rapidamente. O grito de Tessa ecoou pelo acampamento, acordando o marido e os filhos em pânico. Enquanto isso, o crocodilo a arrastava para a água turva. Ali, iniciou o terrível giro da morte. O primeiro movimento quebrou sua bacia, os seguintes fraturaram costelas e coluna vertebral. Em menos de 2 minutos, entre hemorragia massiva, traumatismos múltiplos e afogamento, a vida de Tessa chegou ao fim. Mark tentou correr em direção à água, mas a cena se perdeu diante de seus olhos. A escuridão, a força do animal e a velocidade do ataque tornaram impossível qualquer reação. Guardas responderam ao chamado de emergência cerca de 30 minutos depois, mas a busca só teve êxito na manhã seguinte. Mergulhadores localizaram o corpo de Tessa em uma enseada isolada, onde o crocodilo havia escondido a presa, um comportamento comum entre esses répteis, que armazenam corpos até a decomposição facilitar a alimentação. As autoridades de parques sul-africanos investigaram a tragédia e concluíram que a combinação de escolha inadequada do local e descarte impróprio de restos de comida foi determinante. Como resposta, implementaram protocolos mais rígidos. Acampamentos passaram a ser estabelecidos a maiores distâncias de cursos d'água, novas regras de armazenamento de alimentos foram criadas e sistemas de alerta reforçados em pontos populares. A morte de Tessa provocou debates intensos em todo o país sobre como equilibrar turismo e segurança nos parques nacionais. O que era para ser uma viagem de sonhos em família terminou de forma brutal, mostrando que, diante de predadores supremos, a cautela nunca é demais. Número 4. A tragédia no Rio Adelaide. A bióloga Morgan Ashford e a falha no protocolo de segurança. Era dia 11 de agosto de 2017, quando as águas isoladas do Rio Adelaide, no território do norte australiano, se tornaram o cenário de uma tragédia que abalou a comunidade científica. O rio corta regiões selvagens intocadas, com margens barrentas e densas florestas de mangue, habitat perfeito para os crocodilos de água salgada. Durante a estação das chuvas, as enchentes modificam drasticamente a geografia local, empurrando crocodilos para áreas desconhecidas e desorganizando seus comportamentos habituais. Morgan Ashford, bióloga de 31 anos, era pesquisadora de campo e doutoranda em ecologia de crocodilos. Ela dedicou 5 anos de sua vida ao estudo das dinâmicas populacionais desses predadores. Atuava no programa de pesquisa da Universidade Charles Darwin, onde era admirada por seu rigor científico e por seguir protocolos de segurança com extrema disciplina. Seu namorado, Tom Richards, de 33 anos, também era pesquisador no mesmo projeto. Os dois estavam juntos há 2 anos, unidos pela paixão pela conservação da vida selvagem. Na manhã do ataque, eles realizavam uma coleta rotineira de amostras de qualidade da água como parte dos estudos sobre a preferência de habitat dos crocodilos. Porém, um problema técnico grave ameaçava comprometer semanas de trabalho. O sistema automatizado de amostragem falhou durante a noite, exigindo uma coleta manual de emergência para salvar os dados. Tom estava posicionado cerca de 200 metros rio acima, verificando os equipamentos de telemetria usados para rastrear crocodilos. As recentes enchentes haviam alterado completamente a paisagem fluvial, deslocando crocodilos para muito além de suas áreas previamente mapeadas. Machos grandes, normalmente territoriais, haviam sido forçados a abandonar suas áreas, criando situações imprevisíveis para os pesquisadores. Crocodilos de água salgada defendem territórios extensos, que podem se estender por vários quilômetros. Em condições normais, eles demonstram fidelidade ao território, mas eventos extremos, como inundações, obrigam a busca por novas áreas, muitas vezes disputadas violentamente com outros machos.
Esses predadores podem passar horas imóveis, parecendo simples troncos flutuando, até que decidem atacar com força brutal. Às 10h45 da manhã, Morgan se aproximou da margem do rio Adelaide, seguindo o protocolo de emergência para falhas de equipamento. A coleta precisava ser feita manualmente para salvar dados preciosos da pesquisa. Naquela região, um crocodilo macho de cerca de 5,80 metros havia recentemente se estabelecido, deslocado pelas chuvas. Esse animal não aparecia em nenhum dos mapas de distribuição usados pelos cientistas, e já observava a movimentação humana no local há alguns dias. Assim que Morgan se ajoelhou na margem para coletar a amostra, o crocodilo lançou-se da água com força avassaladora. O ataque foi repentino e devastador. As mandíbulas se fecharam sobre a cabeça e os ombros da bióloga, com uma força de mais de 1.700 quilos por centímetro quadrado. O impacto fraturou seu crânio instantaneamente e comprimiu as vértebras cervicais, causando danos neurológicos imediatos e fatais. Os dentes cônicos do predador penetraram profundamente no pescoço e nos ombros de Morgan. A mordida inicial rompeu vasos sanguíneos vitais e destruiu parte da medula espinhal. Tom ouviu o breve grito da namorada de sua posição rio acima e correu em sua direção, mas o ataque já estava em curso. O crocodilo arrastou o corpo para águas mais profundas, iniciando o temido giro da morte. Cada rotação fraturava ainda mais costelas e vértebras, enquanto o movimento giratório impedia qualquer chance de fuga. O corpo de Morgan permanecia preso entre as mandíbulas durante toda a rotação. Seus equipamentos de pesquisa flutuaram enquanto ela era levada para o fundo do rio. O trauma craniano provocado na primeira mordida já havia sido fatal, mas o crocodilo continuou girando por mais de 2 minutos, até ter certeza de que sua presa não oferecia mais resistência. Tom chegou à margem apenas no momento em que o predador liberava o corpo de Morgan nas águas profundas. Imediatamente ele ativou os protocolos de emergência por rádio, solicitando evacuação médica e equipes de manejo de crocodilos. A operação de resgate começou cerca de 3 horas após o ataque, com especialistas garantindo a segurança da área antes da entrada dos mergulhadores. O corpo foi encontrado preso em um tronco submerso alguns metros rio abaixo. A investigação concluiu que a recente enchente havia empurrado o crocodilo agressor para uma área que não constava nos mapas atualizados, criando uma situação imprevisível que os protocolos de segurança vigentes não previam. A comunidade científica ficou devastada com a perda de uma pesquisadora tão promissora. A tragédia no rio Adelaide levou a uma revisão completa dos protocolos de segurança para trabalhos de campo em áreas com crocodilos. O ataque também ressaltou a natureza imprevisível desses animais, mesmo para os mais experientes. Mas, infelizmente, a história de Morgan não foi a última. Número 5. A mochileira do rio Daintree. Era o dia 3 de novembro de 2018, quando o majestoso rio Daintree, em Queensland, na Austrália, cenário de beleza paradisíaca e biodiversidade única, se transformou em palco de uma das mortes mais trágicas e evitáveis da região. Às margens desse curso d'água, erguia-se uma floresta tropical milenar, com árvores colossais formando uma copa densa que mal deixava a luz penetrar. Aquele lugar, protegido como patrimônio mundial, atraía milhares de visitantes fascinados com sua fauna e flora. Mas, por trás do encanto da paisagem, escondia-se uma ameaça silenciosa. Os crocodilos de água salgada, predadores que dominam o território há eras. Foi nesse cenário que Savannah Brooks, mochileira espanhola de apenas 23 anos, encontrou seu fim. Natural de Madrid, Savannah estava em sua viagem de intercâmbio, um gap year de aventuras pela Austrália. Durante 6 meses, percorreu lugares isolados, trilhas deslumbrantes e praias paradisíacas, sempre em busca de novas experiências. Seu espírito livre e entusiasmo contagiante cativavam os companheiros de viagem. Mas junto dessa energia vinha também uma característica perigosa: a tendência de ignorar regras de segurança que outros viajantes seguiam com rigor. Naquela noite, Savannah e 3 amigos europeus celebravam em um pub à beira do rio. Bebidas, risadas e histórias compartilhadas preencheram as horas. Quando deixaram o bar, já sob os efeitos do álcool, a jovem fixou-se em uma ideia impulsiva. Queria nadar nas águas escuras do Daintree. Ao longo da margem, placas de advertência alertavam de forma clara e repetida sobre a presença de crocodilos. Ainda assim, Savannah tratou os avisos como exageros
e a intoxicação pelo álcool a deixou com uma falsa sensação de coragem. Seus amigos tentaram dissuadi-la, insistiram para que desistisse, mas não conseguiram impedi-la fisicamente. Riam nervosos, achando que talvez fosse apenas uma provocação dela. Infelizmente, era uma decisão séria e definitiva. O crocodilo de água salgada, Crocodylus porosus, é o verdadeiro senhor dos rios e estuários australianos. Sobreviveu quase inalterado por mais de 200 milhões de anos, resistindo a mudanças climáticas, extinções em massa e adaptações da vida selvagem. Machos podem ultrapassar 7 metros de comprimento e apresentam a mordida mais forte do mundo, com pressão superior a 260 megapascais, suficiente para transformar ossos em fragmentos. Esses animais são mestres da camuflagem. Ficam horas imóveis, misturados à superfície barrenta, até que uma vibração mínima da água revele a aproximação de uma presa. No verão tropical, quando as águas ficam mais quentes, tornam-se ainda mais agressivos, patrulhando territórios como verdadeiros senhores da caça. Savannah, sem perceber a magnitude do perigo, entrou na água apenas de roupa íntima. O álcool já havia comprometido seus reflexos e diminuído sua capacidade de avaliar riscos. Começou a nadar, deixando para trás a margem segura até alcançar cerca de 30 metros da terra firme. O movimento dos braços e pernas produzia ondas suaves que, para os ouvidos e sensores de vibração do crocodilo, soavam como um convite. Um macho de aproximadamente 4,5 metros, escondido nas partes mais profundas do rio, captou o estímulo e se aproximou em silêncio absoluto. Savannah boiava, despreocupada, quando a tragédia irrompeu. Num salto brutal, a criatura emergiu das águas turvas, fechando as mandíbulas ao redor do tronco da jovem. O impacto foi devastador. Costelas se partiram instantaneamente, órgãos internos foram perfurados e os pulmões esmagados impediram qualquer respiração. O crocodilo arrastou Savannah para o fundo, girando com violência. O primeiro giro fraturou sua coluna. Os seguintes dilaceraram músculos e ossos. Em menos de 90 segundos, entre traumatismos múltiplos, hemorragias internas e afogamento, a vida dela se esvaiu. Seus amigos, paralisados de horror na margem, gritaram e choraram em desespero. Nenhum gesto poderia mudar o destino. O predador desapareceu com a vítima nas profundezas do rio, provavelmente para escondê-la em cavernas submersas, locais onde esses animais armazenam corpos até que a decomposição torne a carne mais fácil de consumir. Equipes de emergência chegaram poucos minutos depois do chamado desesperado, com helicópteros, barcos e mergulhadores. Durante dias, buscas intensas foram realizadas, mas nenhum vestígio de Savannah foi encontrado. O crocodilo havia desaparecido junto com sua presa, reforçando a fama de caçador perfeito. As autoridades de Queensland investigaram o episódio e concluíram que as medidas de segurança existentes já eram adequadas e que a negligência da vítima foi o fator determinante. Ainda assim, o caso gerou discussões e novos esforços para conscientizar turistas estrangeiros sobre os riscos reais de nadar em águas com crocodilos. Operadores turísticos passaram a dar instruções ainda mais rigorosas, enfatizando a letalidade desses animais. A família de Savannah viajou da Espanha até Queensland para participar das buscas e, diante do inevitável, realizou um memorial nas margens do rio onde ela havia perdido a vida. Aquele momento simbólico foi a despedida de uma jovem sonhadora que buscava liberdade e descobertas, mas encontrou tragicamente o predador supremo do rio Daintree. Número 6. O pesquisador no Pantanal. Era o dia 14 de setembro de 2017, quando o imenso Pantanal no Brasil, um dos ecossistemas mais ricos e complexos do planeta, se tornou palco de uma tragédia que interrompeu de forma abrupta a carreira promissora de um jovem cientista. O Pantanal é a maior planície alagada tropical do mundo, formado por um intricado mosaico de rios, lagoas, brejos e florestas que mudam de acordo com o ciclo das cheias. Durante a estação das chuvas, grandes áreas se inundam, criando paisagens de rara beleza, mas também de grandes perigos. Entre antigas fazendas de gado, garças, araras e jacarés, se espalham aos milhares, compondo um espetáculo natural grandioso e, ao mesmo tempo, implacável. Foi nesse cenário que Marcus Holloway, estudante de biologia da Universidade de São Paulo, de apenas 26 anos, iniciou sua expedição científica. O objetivo era estudar populações de jacarés e mapear padrões de comportamento, uma pesquisa considerada crucial para a conservação da espécie.
Marcos era reconhecido como um aluno brilhante, determinado e profundamente curioso. Porém, sua autoconfiança muitas vezes se transformava em imprudência quando estava em campo. Ele trabalhava em equipe com outros 2 colegas de pós-graduação. Juntos, já haviam realizado diversas medições e marcações em jacarés de pequeno porte, o que deu a Marcos uma sensação enganosa de controle. A experiência acumulada ao longo de 3 semanas reforçou nele a impressão de que dominava as técnicas de captura e manipulação desses animais. Seus professores viam nele um jovem meticuloso. Mas essa postura acadêmica havia lhe transmitido uma perigosa sensação de invulnerabilidade. As orientações oficiais eram claras. Durante a temporada de reprodução, os jacarés, principalmente os machos adultos, tornam-se muito agressivos, defendendo território e ninho contra qualquer intruso. Ainda assim, Marcos passou a buscar atalhos, convencido de que poderia lidar sozinho até com espécimes maiores. O jacaré-açu, caimã yacare, é um dos répteis mais emblemáticos do Pantanal. Em média, chegam a 3 metros, mas alguns indivíduos podem viver décadas e ultrapassar essa marca. Com corpos musculosos, caudas que funcionam como verdadeiros chicotes e mandíbulas capazes de triturar ossos. São predadores altamente adaptados. Na época de acasalamento, machos se tornam particularmente violentos e podem atacar até animais muito maiores que seu tamanho habitual de presa. O erro fatal aconteceu numa tarde quente, quando Marcos avistou um grande macho de aproximadamente 3 metros descansando na lama da margem de um rio. A cena transmitia uma falsa tranquilidade. O animal parecia lento sob o sol forte. Impulsivo, o jovem cientista decidiu capturá-lo sozinho, sem esperar os colegas que estavam a cerca de 100 metros catalogando exemplares menores. Munido apenas de um laço e de uma trena, ignorou o protocolo que exigia no mínimo 3 pessoas para lidar com jacarés maiores de 2 metros. Ele se aproximou pelo lado errado, deixando ao animal uma rota livre para a água e colocando a si mesmo na posição mais vulnerável possível. Quando tentou posicionar o laço no pescoço do réptil, o jacaré explodiu em velocidade e força. Com um golpe poderoso da cauda, derrubou Marcos na lama. Antes que ele pudesse reagir, o animal abocanhou seu braço direito logo abaixo do cotovelo. Ossos se quebraram instantaneamente, vasos sanguíneos principais foram rompidos e a dor foi insuportável. O jovem gritou desesperado, mas o pior ainda estava por vir. O jacaré iniciou o giro da morte, torcendo com violência tamanha que arrancou o braço da vítima em segundos. O sangue jorrou em ondas, tingindo a margem lamacenta. Marcos tentou se arrastar, mas o predador voltou a atacá-lo, desta vez agarrando-lhe a garganta. As presas atravessaram as artérias carótidas e as veias jugulares, causando hemorragia maciça. Em menos de 4 minutos, o corpo entrou em choque e a vida de Marcos se extinguiu. O jacaré arrastava o corpo em direção à água quando os 2 colegas chegaram, gritando e gesticulando em pânico. Assustado, o animal abandonou a presa e desapareceu nas águas profundas. As autoridades ambientais brasileiras abriram uma investigação imediata para entender como o acidente ocorreu. A universidade suspendeu todas as atividades de campo no Pantanal até uma revisão completa de protocolos. Após o episódio, novas regras foram implementadas. Supervisão obrigatória para qualquer pesquisa com répteis de grande porte, além de equipamentos de segurança adicionais para cada equipe. Marcus Holloway, que tinha um futuro brilhante pela frente, encontrou um fim trágico por confiar demais em suas próprias habilidades. Sua morte mostrou que, no campo, a experiência acadêmica não substitui a prudência diante de predadores implacáveis. Essas criaturas pré-históricas, sobreviventes de milhões de anos, continuam provando que a natureza não perdoa deslizes nem mesmo dos mais experientes, apaixonados ou sonhadores. Se tiver gostado do vídeo, deixe seu like, comente abaixo o que achou e inscreva-se em nosso canal para acompanhar todas as novidades. Te encontro em um desses vídeos que estão aparecendo agora na sua tela. Cuidem-se, pessoal!